Ia Sangue. Ia, como eu ia dizendo, Boca Clabá, você trabalha, arranja a tua casa, mobília a tua casa, faz todos os mambos. Vai ver uma correrua, uma dama com aquela na rua, quer? Você diz para quer casar, trazer para casa, casar o amigão, acasalar, não sei como se chama essa bodega. Traz lupunha para em casa. Você põe lupunha para em casa. Vem cadinho de maca, não sei o que, o gajo sabe que casal tem problema. Você, quando for trabalhar, quando você vem, você não vê nada. É? Não, não é bocadinho de abuso, não. Isso é três caminhões de falta de respeito. Eu? Xi, você pensa que? Eu fiquei aqui só metendo esse tempo, só, eu também só vou sair com mão seco? Não, porque quando você entrou com uma molhada. Pequena. Não, é que engraçado. Não é porque nem compra, porque assim, você sabe que conscientemente você foi viver com alguém, você não levou nada. Pela moral, pela ética, você tem que sair de lá sem nada. Você se tá mal, você retira. Depois cabe ao indivíduo dizer: não, eu e ela nós temos um filho. Ou ela ficou esse tempo todo, eu vou dar um colchão, vou dar uma cama. Tá vendo? Tá vendo? Conscientemente. Não é homem sair. Eu conheço, é. Agora, a mulher que vem dizer: che, é que. Eu já pensei, esse rapaz ficou comigo esse tempo todo, não leva nada. Agora, vamos supor se uma mulher. Tem casa dela mobiliada, tem todo o mambo. Vou tomar um gajo que a gente chama, lança do meu fala fonopano. Estica com unha, estica rabo, aparecer com em cama de mulher. Vem trepar, subir casa de mulher, porque acha mulher que tem negócio, não sei o que vem. Furar mulher pano, só não faz nada. Um dia se fez um bate-boca, não sei o que, virou uma. O quê? Quê? Vai buscar carrinha de ou mula ou trator. Vem carregar. Quer que me leva pra dizer? Quando o rapaz veio roubar-me, você ajudou-me a trabalhar? Você a comprou só pra pôr em casa? Não sei o quê. É por isso. É por isso. Na mesa moalafa. Na mesa moalafa. É? Quem? Pequena, caráter. Depois tem. Depois. Isso depende muito de carregar. Nem toda mulher faz isso, de carregar o meu corpo em casa. Tem 90. a No, no... mentalidade pessoa já, maneira que ela convive, maneira que Pequena. mãe conversa com ela em casa, familiar conversa já, sabe? É. É por isso que eu estou a dizer. Se você for tomar uma mulher que tem um entendimento, que tem. Uma mulher que tem entendimento, uma mulher estudada, uma mulher que tem sua condição, trabalha. Uma mulher que trabalha, uma mulher que trabalha. Não, não, engraçado, nem é preciso ser sanzaleira ou ser pantaneira. Ainda bem? Porque. Porque nem é preciso. Nem preciso ela ser de senzala ou de pântano. Entendeu? Eu sei, eu sei. Porque essa dela senzaleiro, pantaneira ou de campo milheira. Tá vendo? Ou de campo milheira. Tudo vai depender se ela não é lavadeira. Entendeu?
Porque assim, porque uma mulher quando estuda, né? Ela tem trabalho, ela ganha um dinheirinho, ela tem as suas coisas. Ela não põe olho polvo em cima de coisa dos outros. Mas tem mulher que não faz os raios, o que ela só faz é prugar filho, aparecer porquinha de Índia. Fica. Então, não. Mulher senta da quilambu, vai para casa de vizinha só fofocar, falar vida de gente. E sem falar ainda enquanto o homem está a trabalhar para arranjar boquito. Por quê? Eu não vou longe, eu não vou longe. A boa de mulher que era, a boa de mulher, é? Eu conhecia mulheres que eram assim, tipo camarão uma plamina, não tá vendo? Sata, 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 não tá vendo? Sata, sata. Você conhece esse camarão sata, sata, que a gente fala, tata, tata, você, então, não, tem mulher manglolô, tem mulher sata, sata, tem mulher mang... Tem mulher, tipos de mulher. Tem mulher manglolô, tem mulher sata-sata, tem mulher plamina, tem mulher cesa. Não tá entendendo? Depois tem mulher pleto, charoco velho. Não tá entendendo? Então, essa mulher, boa dessa mulher que eu vi lá sata-sata. Não tá entendendo? Essas gostam de ser boquita, entendeu? E depois camarão sata-sata, essa dela que gosta de saltar por cima tudo quanto é homem, dá um bocadinho aqui. Depois o que é que elas fazem? Quando elas apanham um homem ferrado, elas dizem, pá, elas vão querer ancorar. Eu conheci boas delas que depois arranjaram homem que tem um bocadinho de grana, quando a gente diz, segurou elas, né? Quando a gente fala pipi, sossegou, não sei o que, não sei o que, elas saíram de camarão sata-sata, passaram a ser manglolô. Você sabe que manglolô anda assim, tipo um camarão lenta com garra, hein? Com garra assim, o mundo faz assim, tipo de ponta de alicate de bico. Então, assim dobrado, um ponta. Elas mamam por ele, assim, ela pega. Você vê que se você for fazer qualquer coisa, tá querendo puxar, rasga a pele. Entendeu? É assim que essas mulheres assim agarram homem assim que tem dinheiro. E depois, se o homem for tentar quer sair de casamento, ela sai bem penado, porque elas quando escorrega assim. E elas carregam, são dessas que carregam carrinha, entendeu? Para ir tirar qualquer mulher manglolo. Não. Iglatene, não é nada que eu ouço, não, Iglatene. Tudo que eu falo você é coisa que eu vi. Ah, tá. Ninguém sabe. Não, não. Não, não. Mas Iglatene, não. Não é que isso eu tô com medo. Isso não me afeta, porque já não quer mulher. Tá entendendo? Não, é meio que eu tô a dizer você só. Porque eu gosto da sua vista, o meu ponto de vista. Por não langar mulher. Geração cabica pia vídeo, só que fala, oh, isso é uma ideia, não é verdade, é um caso assim mesmo, hein? Tá vendo? Pô, muda, tá entendendo? Porque eu vou dizer uma coisa, é uma coisa que eu notei na mulher, você ouviu homem ferrado, homem de negócio, homem não sei o que, ele procura uma mulher, porque nossa mentalidade é que quando o homem tem grana, o homem diz, poxa, eu não consigo ficar sem mulher, o homem tá pobre, o homem diz, eu não consigo ficar sem mulher, o homem vira rico, pior, eu preciso de uma mulher. Mas mulher, quando mulher tá pobre, eu preciso de um homem. Quando ela casou com homem, eu preciso de um filho. Quando ela, por exemplo, divorciou, ficou rica,
Eu consigo viver sem homem. Eu não preciso de homem. Depende. Tá entre 90%. Eu não mulher. Não, mas eu vou dizer. Não, há mulher que prefere passar dedo. Porque diz. Porque eu estou a falar mulher pobre, é outra coisa. Eu estou a falar mulher quando é rica. Ela diz que ela não precisa de homem. E ela, se tomar um homem, não vai ser homem pobre. Vai ser homem mesmo nível do que ela ou superior. Mentalidade, não, isso é 90% para não dizer mais por cento. Você pode ver, toda mulher quando é rica, eu já tive chance na Holanda, não sei o que, conversar com mulher rica. Mulher quando tem condições, tem carro, tem casa, tem isso, tem aquilo, tem não sei o que. Ela fica muito arrogante, não, ela fica muito arrogante. Não. Não, igual tene, não é isso, igual tene. Boa do meu. Não. Não, elas não querem. Não, não, engraçado, não. Porque ela que vai ser tipo um homem, porque ela é que ganha mais, ela é que tem mais.